We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Bora lá. Vamos abrir essa aqui primeiro, que é o escape, quer ver? O escape é as outras coisas. Ah, rapaz. É escapante. Original. Não. Que tá os outros pecinhas. Ó, o manete é igual da RJ Super. Ó aí. Igualzinho da RJ Super. Não, deixar essas coisinhas que der, né? Seu CD isso que é mais básica. Bora pra essa daqui que não tem. Tomar cuidado. Quantos litros será que é esse tanque doido aqui? Acho que é 1,5. Igual o meu, tá aqui. Aí. E aqui. Ok, ó. Motor. Olha, todo em alien. Esse que eu falo, isso não tem marca. Esse motor é o mesmo que a RJ Super Vento, vai ver. Ó, esse coletor é diferente também. 3 fios, a bobina, ó. Gostei desse kit. Todo em alho, todos os parafusos. Alho, tá pegando aí? Tudo em alho. Vamos ver, motorzão aqui. E aqui vem carburador, relação, né? Essas coisas, parafusos. As pecinhas, ó. Tá montando aí. Cada hora, ó. Tirar mais rapidão. Tudo da hora, é isso então. Falou. A brava ali.